Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Pessoal, nesse vídeo eu só vim avisar para vocês que ainda é possível estar ganhando aí a cartola do evento Red Player 2, beleza? Para você ganhar essa cartola, pessoal, é nesse mapa aqui, ó. Vou deixar o mapa na descrição. Vou deixar também servidor VIP para vocês aí desse jogo aqui, tá bom? Se você não sabe como é que ganha a cartola, vou deixar o vídeo que eu já ensinei como está gravando, tá? Esse vídeo aqui já foi feito pela segunda vez aí, porque o jogo deixou mais fácil como está ganhando a cartola. Então, eu já gravei o vídeo, então não tem necessidade de eu estar gravando, tá bom? Então, se você não ganhou ainda e quiser ganhar, confere a descrição que vai estar aí o vídeo ensinando como está ganhando, beleza? É muito simples aí, é só você fazer o passo a passo do vídeo que você vai estar ganhando aí a cartola, beleza? Vou deixar o link na descrição desse vídeo do vídeo e também vou deixar o link do servidor VIP na descrição desse vídeo, beleza? É só você fazer tudo certinho aí que você vai estar ganhando essa cartola aqui. Muito simples e fácil, tá bom? Então é isso aí, galera. Esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa o like no canal. Vou ficando por aqui nessa, né? Então no próximo vídeo.